Bom dia, gente. Começando mais um vlog em segundo. Já acordei assim, dando uma geralzinha aqui em casa. Hoje é dia de ir pra academia, de musculação. Vou fazer o meu cafezinho da manhã, pré-treino. Só que toda vez antes de comer, eu sempre gosto de tomar um copo de água. Bom, final de semana rolou pizza, rolou chocolate. Eu tô numa fase que eu tô com muita vontade de doce, porque eu tô perto de menstruar, então tudo pra mim agora tem que ser doce. Hoje, segunda-feira, é dia de voltar pra dieta, pra rotina. Inclusive, hoje é o dia que eu vou montar o meu cardápio da semana. Vou fazer minha lista de compras, vou no mercado, vou fazer a marmita da semana. Então, assim, segundo, assim, gente, com tudo, tudo mesmo. Fazer, gente, agora uma panquequinha de banana. Já vou deixar ela pronta pra quando eu voltar do treino, eu só vou fazer um creminho com whey, colocar em cima da panqueca, que vai ficar, gente, delicioso. Faça ela agora, foto do treino, só faça o creminho que vai ficar incrível. Panquequinha de banana, então, gente, eu vou usar uma banana, eu vou usar também, gente, entre um e dois ovos, vou usar aveia em flocos. Quero colocar também um pouquinho de cacau em pó, quero colocar também castanhas, vai ser tudo assim no olhômetro mesmo. Quero usar também pasta de amendoim. A panquequinha eu vou tampar e voltando do treino é ela que eu vou comer. Como ontem eu comi bastante pizza, meu corpo hoje ele acordou com uma mega reserva de energia. Eu fiz um estoque de carboidrato ontem à noite antes de dormir. Então meu corpo hoje eu vou usar a energia que eu estoquei ontem à noite da pizza. Então eu vou treinar com esse estoque de energia. Essa na verdade é uma estratégia muito legal para quem não consegue comer de manhã, aumentar um volume à noite do carboidrato, porque no dia seguinte para treinar, você tem esse estoque de energia pro treino. Esquentando aqui no micro a água para poder fazer aqui o super coffee. Prontinho. E esse negócio é bom, hein? Ave Maria, gente. Bom, gente, vou montar agora o meu cardápio da semana, que eu já vou fazer a comidinha da semana, né? Eu vou anotar também a lista de compras, tudo que eu vou precisar no mercado pra poder fazer a comida da semana. Acabei de montar o cardápio dessa semana, que eu vou fazer arroz integral, hambúrguer de frango. Já vou deixar salada pronta, eu quero fazer legumes, eu também quero fazer um cupcake de banana. Aí aqui eu fiz a lista de compras que eu preciso comprar no mercado e o resto assim eu já tenho em casa. Estou aqui na academia, acabei de fazer o primeiro exercício. Foi agachamento búlgaro, tô com outra máquina. Ixi, já vi. A máquina que eu quero, ela tá ocupada. Aqui, ó. Tem eles aqui em cima, então bora pra... Eita, próximo. Também tá ocupado. Eba, desocupou, eu vou pra máquina. Eu queria primeiro. Outro lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E agora? Bora, né?
bem de treino. E aí eu trouxe aqui no squeeze minha proteína com a creatina. Então, só vou colocar água pra poder tomar. Acabei de sair da academia, cheguei agora aqui no mercado. Vou pegar aqui da mochila, ó, minha lista de compras. Já estou na minha parte favorita, que são os legumes todos picadinhos, lavados, higienizados. E eu quero pegar aqui, gente, ó, o chuchu. Também quero levar abóbora. Vou pegar também, gente, cebola. E eu também vou pegar essa seleta aqui, que tem abóbora, chuchu, vagem e cenoura. Bom, gente, vou pegar também limão. Olha só o valor do limão. Tá aqui, gente, o limão. Vou pegar também a salsinha. Gente, eu vou levar também a uva. Olha só o valor que tá a uva. Gente, eu também peguei batata, o tomate, peguei cenoura e eu peguei também, gente, o pepino. Bom, peguei praticamente tudo, agora falta só pegar o frango e aí acaba, já acaba as comprinhas de hoje. Cheguei em casa, a fome bateu. E aí aqui, ó, a minha panqueca que já estava pronta. Fiz só um creminho de whey e coloquei aqui em cima. Creminho de whey, muito, muito fácil. É só pegar o whey protein e coloca um pouquinho de água. Mexe, tem que ser de pouquinho em pouquinho, porque senão fica muito aguado. Aí fica ruim. Não tem quantidade certa, tá? Pouquinho em pouquinho mesmo. Fiz um ovinho, esse aqui vai ser meu pós-treino, café da manhã. Acabei de tomar café da manhã, aí eu coloquei na mesa as comprinhas do mercado. Então agora eu vou mostrar pra vocês tudo que eu comprei e quanto que eu paguei. Bom, gente, então eu peguei aqui, né, esses legumes, chuchu, esse mix aqui, abóbora, peguei batata, cenoura, tomate, limão, pepino, comprei já cebola picada, salsinha... o frango, essa uva sem semente e essa florzinha, muito fofa. Essa comprinha aqui, gente, deu R$108,25. Acabei de tomar um banho, tomar já minha aguinha. Ai, não saiu. Bom, agora, bora organizar aqui, comidinha na semana, cardápio montado, compras feitas, bora lá. Eu tenho panela elétrica de arroz. Então, o legal é que enquanto o arroz tá cozinhando, ao mesmo tempo eu cozinho no vapor os legumes. Amo ter essa variedade nos legumes, porque, gente, quanto mais assim os legumes, mais fibras, mais saciedade... Sensação de prato gigante. Eu amo montar aquele prato mega gigante. Tesoura tá cega, vai assim. E aí você olha aquele prato com um monte de legumes, verduras, salada, dá saciedade, prato gigante. Então é por isso que assim, gente, invisto bastante mesmo nas verduras e nos legumes, porque ó, é sucesso. Gosto de dourar cebola, alho, tudo com azeite. E eu sempre coloco uma colher de sopa pra não correr o risco, sabe, de colocar bastante. Um arrozinho feito com cebola, gente, ele ganha meu coração. Vou fazer hambúrguer, gente, ó, vou colocar o frango aqui no processador. E aí eu já ralei cenoura aqui e eu vou colocar aqui no hambúrguer de frango. Aí eu vou colocar um pouquinho de cebola, a cenoura ralada... Vou processar pra diminuir aqui o tamanho. Ó, vou colocar também um pouquinho de sal, gente. Deixa eu colocar mais uma. Melhorzinha aqui.
Bom, temperinho, vou colocar curry, vou colocar a páprica picante, temperinho de vinagrete. Eu também vou colocar batata cozida. Eu cozinhei uma batata, gente. E também salsinha. Tá gigante. Agora vocês vão. Gente, ficou perfeito demais. Daqui, ó, mega colorido. Bom, gente, já tá prontinho, então, o arroz com os legumes, que eu cozinhei junto. Saladinha também, ó, que eu ralei cenoura. Eu já cortei o pepino, já cortei também o tomate. Olha esse hambúrguer, que maravilhoso, gente. Tudo prontinho, então, a minha comidinha na semana. Vou falar pra vocês, assim, como que... tudo que eu fiz, como que eu vou guardar, enfim... Então, aqui, ó, os legumes, né, que eu mostrei, o arroz integral, o hambúrguer de frango, a salada, a uva já tá lavada, higienizada, eu vou congelar a uva. Uva congelada, gente, fica muito, muito, muito delicioso. O hambúrguer, gente, eu vou guardar na geladeira, tá? E a duração na geladeira é de 3 a 4 dias. Se tem uma quantidade que vai ser mais do que 4 dias... O indicado é congelar, tá? O importante aqui, tudo é na geladeira, tá? Porque eu vou conservar, eu vou usar até a saladinha também, né? Geladeira, não é muito indicado congelar, sabe? Salada crua, assim, não é muito indicado, não é muito bom, não. Sempre guardar na geladeira, tá? Bom, gente, tudo organizadinho aqui. Gente, pra mim faz uma diferença imensa quando eu tenho a minha comida organizada. Ajuda muito, sabe, a manter a dieta. A minha semana fica muito prática. E aí, o que eu sempre falo quando eu organizo a comida da semana, às vezes o jeito que eu organizo, o jeito que eu faço, às vezes pra você, tipo, não combina com a sua rotina, não tem nada a ver. Fala, nossa, olha esse jeito, nossa, não ajuda em nada. Porque assim, não existe certo e errado. O legal é você se inspirar e começar a pensar, olha, a Drica arruma desse jeito, que... pra mim não ajuda em nada, mas o que que eu posso fazer para que a minha semana fique mais prática, sabe? Para que dê esse start, esse alerta, para que você comece a ver coisas que pra sua semana vai ficar mais prática, que vai te ajudar na dieta. Não importa como organiza, mas importa e faz diferença organizar. Agora, o jeito que organiza, aí depende da rotina, depende o que vai facilitar para cada pessoa. Bom, vou guardar tudo aqui então, em geladeira, freezer, e aí também já vou almoçar. Gente, acabei de chegar em casa, fiz comprinhas na Zara, comprei duas calças, ó, vou mostrar pra vocês. E aí chegou também nossa comprinha que nós fizemos no Mercado Livre. E aí vou mostrar pra vocês também. Comprei essa calça aqui de couro, dá pra ver? Ela inteira, ó, deixa eu ver isso. Essa calça aqui, ó. E essa outra calça, duas só.
E aí, nós fizemos compras na internet. Chegou hoje. Acho que é o nosso squeeze. Será? É. Ai, sim. O que, que é isso? Película. Ah, tá. Película para iPad. O Fê comprou para o iPad dele. Gente, dá uma da garrafa do Fê. Cruz, exalta. Ah, não, essa é a minha. Não, é... ah, é a minha. Nossa, as coisas. Ah, não, 350 ml. Ah, tá. Não, a caixa que é gigante. Ai, que linda. Essa garrafa aqui, gente, deixa a água gelada o dia inteiro. Sabe quantas horas? Aqui não tá falando. Quer ver, quer ver? Bebida gelada por até 24 horas e quente por até 12 horas. Ó, importante, BPA free. Sempre se atentar a isso com tudo, gente. Garrafinha de água, com embalagem de... Ai, que lindo! Embalagem descartável, sabe? Embalagem de plástico. Minha garrafinha, amei. 650 ml. Aí tem a do Fê. Ah, isso aqui é pro nosso filtro da cozinha. Ah, precisa trocar o nosso filtro. Isso aqui é o quê? Eu nem sei o que o Fê compra, gente. Ai, peraí. Não sei o que é, mas é coisa do Fê. Eu nem vou abrir, não. Bluetooth, coisa... Enfim, coisa do Fê. Mas a garrafa do Fê eu vou abrir. A do Fê, gente, é de... Ela é mais... Ela é bem grandona. Olha isso. É a marca minha. Ai, que linda. É muito grande a dele. É de quantos ml? Muito grande. Ó, que linda. Tchurum. Já esquentei o hambúrguer na air fryer. É, vou esquentar então agora os legumes. Já comi a salada, tava morrendo de fome, já comi a salada. Mas... Gente, então vou jantar aqui, ó, os legumes, o hambúrguer, aqui é uma pastinha de hummus. É, já comi o arroz, já comi salada. Não ficou com fome, gente, eu como a prestação. Como eu tô muito na fase de doce, aí acabei de inventar aqui uma sobremesa melão com cacau em pó sem açúcar. Joguei o whey por cima, castanha do Pará, e é isso. Bom, gente, eu tô aqui prontinha pra dormir. Vou aproveitar e finalizar aqui o vlog de hoje. Espero muito que vocês tenham curtido o vlog. E é isso, gente. Obrigada por acompanhar o vlog. E um beijo imenso. E vejo vocês no próximo vídeo. Tchau!